Pessoal, tô com a máquina LM08 da Electrolux, uma máquina mais ou menos já com 13, 14 anos. Pessoal, eu quero falar para vocês que nem todo barulho em máquina de lavar é defeito. Às vezes pode ser, já no caso das Electrolux, que tem muitas essas molinhas, usam muitas essas molinhas, às vezes elas escapam daqui, elas não quebram, às vezes simplesmente elas escapam daqui. Tem uma posição certa de colocar, mas mesmo assim a posição certa às vezes acontece delas escaparem. No caso aqui, ó, escapou uma daqui que eu vou colocar daqui a pouco. Meus amigos, eu quero falar para vocês também que também nem todo barulho é problema, é defeito, porque aqui no caso tá com, no caso dessa máquina, tá com o chicote soltou, e aqui também o presilha aqui do pressostato também, da mangueira do pressostato soltou também. Então isso ocorre que fica fazendo barulho, fica batendo quando a máquina está centrifugando, ela fica batendo assim, né? Então fica fazendo um barulho, então é isso. E no caso aqui também, continuando aqui das molinhas aqui, essas molinhas precisam estar sempre no lugar, porque se não tiver no lugar, a máquina fica descentralizada e fica batendo nas paredes da carcaça da máquina. Principalmente se a roupa não tiver bem uniforme aqui no cesto, não tiver bem distribuída, ela fica batendo mais para um lado do que para o outro. Então quero avisar para vocês aí que nem sempre barulho é defeito. Às vezes é só chegar, no caso aqui, colocar as presilhas aqui no canto, né, prender aqui no caso, e colocar a molinha também, né? Colocar a molinha no seu lugar. Então é isso, meus amigos. Fique com Deus. Deus abençoe a todos.